Tá gravando, não? Hug the World, conheça aqui, nós estamos em Montmartre, e aí mais um ponto carimbado para o meu amigo Wagner de Oliveira. Olha aí, está deslumbrado com a paisagem, com mais uma obra de arte dessa cidade que respira. Que não cansa de impressionar a gente, né? É, não cansa, é verdade. Respira arte, que é arte pura. E vocês estão junto conosco e nós estamos muito felizes por isso, tá bom? Conheça aqui Paris. Pois é, pessoal, Wagner roubou as escadas na subida. Então agora nós vamos fazer o caminho contrário. Já que na descida todo santo ajuda, então vamos lá. Perdemos aí a trilha sonora aí, porque o cara tá conversando. Mas sem problema não, vamos lá. Agora nosso próximo compromisso é contigo, Luciana. Já já a gente está aí para aquele nosso encontro que já está marcado, tá bom? Um beijo, Lu Figueiredo. Até já. Agora? Bom dia. Então, você quer um cerveja? Bom dia. Duas minas, né? Bom dia, gente. Nós estamos aqui com a Raquel no pub. Por favor, eu vou deixar a Raquel apresentar onde nós estamos, ao lado da Sacré-Cœur, para quando você vier a Paris, você vir visitar a Raquel e, enfim, curtir aqui esse pub maravilhoso que está aqui todo, já todo decorado em clima de Halloween. Olá, Raquel, seja bem-vinda ao Conheça Aqui. Não tem problema, volta. Raquel, você estava me falando que sua mãe é de São Paulo, né? Sim, minha mãe é do Belo Horizonte. Belo Horizonte? Belo Horizonte, sim. Sim. Ah, você já acabou meu vídeo. Você falou antes que era São Paulo, mas ok. Quem é de São Paulo? São Paulo? Outra família. Meu tio. Sim. Ele mora lá. Mas ele nasceu na Belo Horizonte. Sim, Belo Horizonte. Sim. Mas eu nasci na Holanda. Ah, que legal. Amsterdã. Que legal. Ah, eu já estive em Amsterdã. É, gostei demais e quero voltar. E já morei em Dublin também, e por isso que você está servindo essa Guinness aí maravilhosa, né? E... Acabou? Sério? Raquel, você está destruindo meu programa. Muito simpática, né, gente? Enfim, ela falou, tem família em São Paulo, mas claro, a mãe dela nasceu em Belo Horizonte. E nós estamos aqui no pub, exatamente ao lado. Vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. Tem alguns atletas aqui que estão passando ali agora. Que eles usam essa escadaria que não é pequena, tá? É enorme. Até chegar a Sacré-Cœur. Enquanto a Raquel providencia ali
a nossa Guinness, tá? Eu já mostro aqui para vocês aqui uma visão do que é a escadaria na lateral. Você pode vir pelas escadas e como também pode vir por um teleféricozinho aqui, um bondinho aqui, tá? E eu vou correr rapidinho, é o tempo de Raquel. Esse é um vídeo diferente, né? Todo mundo faz vídeo mostrando, ah, Sacra Cray e tal. Então eu vou mostrar aqui do meu jeito, tá bom? Enquanto o Wagner fica lá aguardando a Guinness, tá? Eu vou voltando aqui. Eu poderia ir por aqui, que aí já é uma parte da Sacra Cray, mas a Sacra Cray mesmo está ali daquele lado ali, ou ir na escadaria frontal da Sacra Cray. Tá bom? Então, uma, duas, três e já. Vou por aqui, porque vocês já vão curtindo um sonzinho. Tá bom? Cara aí. Isso, aqui na Europa, chama-se busker. Busker é a pessoa que toca na rua. E no Brasil já tem muitos. Eles tocam na rua e fazem o som. Você coloca o seu valor lá que você quer contribuir pela arte, pela cultura e tudo, né? Esta é a Sacra Cray. Linda. Então nós estamos ainda, o Wagner está lá me esperando, enquanto a Raquel providencia a autêntica Guinness irlandesa, certo? Porque Wagner adorou, meu amigo. E claro, vamos oferecer isso a ele porque ele merece. Nós estamos aqui de frente da Sacra Cray. E aqui vocês veem Paris, toda Paris, uma visão privilegiadíssima, um dos pontos mais visitados da cidade de Paris. Aqui as pessoas adoram vir aqui para ver o pôr do sol. Ou passar o dia inteiro aqui. Outra busker aqui, outra bandinha. Muito legal. Já passei por aqui também. Mas estou mostrando para vocês aqui. E olha só. Paris aí à sua frente. Vocês estão conhecendo Paris junto comigo, com o Wagner de Oliveira, que veio a Paris para expor sua arte aqui no Carrossel do Louvre, no Museu do Louvre. E vamos fazer aqui mais um tape aqui mais pertinho. E eu vou voltar para mostrar para vocês a Sacra Cray de frente. Simplesmente linda. Linda. Então é isso. Aquele ali já é um amigo que eu fiz aqui. Grande Hugo! Ó, oh, já é um amigo que eu fiz aqui. Come on, man. What are you doing? We are going home, so but we stopped there to taste a really Guinness, a real Guinness, yeah. And Wagner is there is waiting for me, and I, while the girl is providing the beer, oh, yeah. They should be with it. There is one just there. Who? Who? It's hot. The cup. Ah, no. Now we are going to... You are looking for, searching for bar. Yeah, no, we are exactly in that pub there. Oh, yeah? Okay. Yeah, over the... Yeah, yeah. How do you say... Escadilla. Yeah, Escadilla. In French, Escadilla. Just over the Escadilla. Okay, so while the girl, Raquel, who has a mother from Brazil, uh-huh, and speaks Portuguese, is providing a Guinness because the Guinness ending just when we order. Oh, can you believe nice it? One. Another story, yeah? Yeah. And so I can, oh, while you provide the Guinness, I will show the Sacra Cray for Brazil, yeah, for my public. So yeah? You are just so, now. So yeah, where are you going now? I was going to be in... Okay, let's go. Let's go with me. Okay. No, before, yeah. Before, let's talk to this girl. What's her name?
Sasha. Sasha and? From? Paris. Colombia. Oh. Grenoble. Very, oh, France as well, yeah? Very good. So, tell to Brazilian people here or people around the world, what's the best of Paris, please? It's beautiful. Yeah, the architecture. Yes. And it's funny. It's cool. Yeah. If I, for example, right now, I just came and talked to you exactly right now. I just imagine that I just arrived in Paris now. What would you suggest to me to do? Champs-Élysées. Yeah. Okay. Even you are here in Sacré-Cœur, yeah? That's okay. Thank you so much. You are talking to Hug the World Project TV. Yes, Hug the World. Yeah? It's a project that we collect stories, talk to people on the street, and to inspire people and leave their sofa and hug the world. Yeah? Thanks so much. Thank you. Hug the world. Bye bye. Thank you. Okay, let's go, man. Okay, let's go with Hugo right now. And for where, man? Come on, to there. Yeah, it's better. It's okay. Easier. Because if not, I would have to turn around. And going down. Let's yeah, go, and the pub is just over there. Okay. Oh, you don't like Guinness, eh? Not so much, but I can do it. I can handle it. You know, it's okay. Just a Guinness. It will be a surprise for Wagner, because we are going home right now. Yeah. There are some crazy guys making exercise here in the square, here on the Escadi. Actually, you catch me just right in time because I was going home too. So. No, yeah. So that's okay, man. Let's go. Here is Hugo again. Ta-da. And ta-da. Oopsie. The Irish pub, I guess the Guinness is over Corcoras. There. Corcoras Irish pub. Of course it's Irish pub, yeah? So, I can't believe I came in an Irish pub. Oh, here's my Guinness, yeah? Uh-huh. Guess me again. Uh-huh. I told you, a surprise, yeah? look. Okay, finally we are in a real Irish pub. Even if we are in Paris, yeah? Yeah, you can find. But you can taste great Guinness. Cheers. Prepared by Raquel. So you finally find the internet or what? Do you know how you say salute in Irish? I don't know. Slancha. Slancha? Please, please, daddy. Oh, daddy. Please, buddy. Another one for me, please. Yeah. What's your name, daddy, please? Jack. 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 Jack will explain for us how you serve a real Guinness, because it's not the same of the other beer, yeah? There is a special way. Yeah. The thing is, as with anything which is worth doing, yeah, it's worth a little bit of affection. Yeah. So no problem. Now, yeah. The thing is, we have the best Guinness, and it starts down there. It's not just me. It's not me putting the work in. I know. Ah, oh, come. You yes. See this? The reason the Guinness is like that is because there's nitrogen in it, not carbon dioxide like in other beers. Mm-hmm. Yeah. Leave it. Talk to this man. Yeah. Yeah. Don't worry, man. He is not like ignoring you, yeah? Yeah? He's just going to attend that chapel there. Damn, that's yeah, because there is a special way to... Guinness is a special
beer. Yeah, it's different. She's got a spirit. Yeah. actually, no, for that. No, it's very good. Hey, Wagner. Enjoying your Guinness? This is the state of Guinness. I love Paris. Ah. As much as Guinness. I love Guinness too. Yeah. Thanks God. Because now you aren't in Paris exactly, you are in Ireland. Yeah? You are in Cochrane. What's the pronunciation, please? Cochrane, yeah. That's my beautiful. Look. Loving glass. Look. Veja aí, galera, a cerveja. A Real Guinness se compondo na minha pint aqui, ó. Esse copo se chama pint, certo? São 500 ml. De pura experiência de prazer. A minha ainda não está totalmente pronta. Olha só que a do Hugo e a do Wagner, ela está bem pretinha. A minha ainda está se formulando ainda. Você tá, can you see yours? Yeah. It's yours. Already black. This one also. Yeah, yours is black already. Mine is getting becoming. Yeah, it's becoming. Yeah. It's all about patience, right? Yeah. Yeah, you know there is a lake in Ireland, uh-huh. A black lake. The owner, yeah. Lake? No, it's not Guinness, but it's from the owner. Oh, yeah. I didn't know. It's called Guinness Lake. Yeah. Yeah, really, because it's black like Guinness. Uh-huh. I don't know if the name of the beer is becomes from the lake or the opposite. The one is here has a pear. The one, the Halloween day. Yeah. There will be a party here in. Next week, October 31st. Yeah. Já está preparada já aí, ó. Get ahead. Do you know Halloween was born was created in Ireland? I didn't know. Yeah, because it's a Celtic. It's a Celtic tradition. Because the Celtic people believed that in 31st of October, the day before the day of All Saints. Yeah. They believe that many monsters came to like put afraid to scare people. Yeah. So what they do? What they did. What did they do? Yeah, I get blah, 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 blah. Yeah, Guinness, yeah. Okay, they imagined or they thought that the way to put away, send away the monsters, to give they like offer them candies. You know, who knows? Why not? Yeah. So that's why they offer something to and put on the earth in the gardens. Yeah, to offer those monsters. Yeah. So they don't go inside the home and scare people. And the children taking that tradition, they like launch it. A game, yeah, like trick it or treat. They made themselves as a monster,
Yeah, it's monsters. And no, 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 wait for me. And like they were the monsters and scary. Raquel, como se disse, eu ia falar espanhol. Como se chama ressaca em inglês? Eu esqueci. Ressaca, when headache. Não, when you drink so much in the another day, in the next day, you hangover. Hangover. Oh, yeah. Hangover. So you mean, if I go to Nigeria, it's better if I know someone. If you have a contact. Uh-huh. Yeah, they will take you to local places where you can eat local food. Ah. Enjoy it. So you don't have to go there and live like a European or a Brazilian. Yeah. Mm-hmm. You go there and stay with them like Nigerians. Yeah. And you will enjoy Nigeria. Okay, I just have to tell you that life is simple. Yeah. And difficult at the same time. Mm-hmm. It depends the way you see it and the way you face life. Mm-hmm. The God word people. So if you don't give